Seja bem-vindo ao meu canal de React. Hoje, segunda-feira, vamos reagir à Aba em Alta. E o primeiro vídeo que eu vou assistir hoje é Peruca Impossíveis. Bora, se inscreve! Ei! São 10h50 e a cabeça arrebenta por todos os lados. Eu tenho o que queria, mas a minha vida nem chega perto do que eu tinha sonhado. Porque para ganhar perdi, e para sorrir chorei. Fama nunca pedi e nunca procurei. Eu vi na caneta uma fuga para a minha verdade. Vi no caderno a esperança de vida. Vivi um inferno com um pai agarrado e uma mãe numa cura com mais uma cria. Pensei que a vida não sorria, que nenhuma porta se abriria. E hoje olhando para a minha vida dizem-me já chega, já chega, já chega. E quando disserem que a fama te cega, vai por mim, acredita. É como dizerem que a morte é certa, que é o mais certo nesta vida. E eu provei do veneno que em pequeno não queria. Hoje vivo da luz que me conduz, que me alimenta e que me ilumina. E eu que dizia que esse brilho em mim nunca pegaria. Virei um menino prodígio da tuga com a cara no mundo da bijutaria. Vi-me a gastar 20 mil num fio que nem precisava. Hoje tenho um palácio, 2 ou 3 carros e não era o que ambicionava. Meu tropa, eu só queria um prato. Meu tropa, eu só queria um teto. Por isso transmito humildade, com gana tudo se consegue. Música não é só vibe, tem cuidado com o que escreves. Hoje ouço piruquinha, vai 10 mil pessoas aos berros. Desde puto que vi os meus pais em caminhos que não deviam. Quando tu sobes é fácil cair, mas muitos nunca subiram. Quando eu dizia que um dia seria, eu digo-te, muitos se riram. E os que se riram no dia em que eu disse o que disse, disseram que era impossível. Na vida não há impossíveis. Se queres, trabalha para um dia ter. Não falha quem não luta e quem não luta não vence. Do pouco eu fiz, muito ainda há tanto a fazer. Na vida não há impossíveis. Se queres, trabalha para um dia ter. Não falha quem não luta e quem não luta não vence. Do pouco eu fiz, muito ainda há tanto a fazer. Nós somos iguais, tudo carne e osso. Ninguém é mais que ninguém, mas uns trabalham e outros trabalham para o bronze. Vivem com a guita da mãe, enquanto os se matam, outros só matam uns pombos. No meio da merda tens fome, és o rei. Parado no bairro a vender uns contos, como tive na merda, eu falo do que sei. Mas eu para lá não volto. Se venho do bairro e ser bairrista é o meu rótulo. Sei a mensagem que trago, tenho água benta no copo, mas muito molha de lado por ter tinta no corpo. Por vezes penso que sou o louco no meio de tanta sanidade. Sinto que tenho o diabo na esquerda, mas Deus pesa do outro lado. Sempre que o azar me espreita, penso quando a cabeça se deita. Hoje em dia sou legal e construí o meu lugar. Yeah. Na vida não há impossíveis. Se queres, trabalha para um dia ter. Não falha quem não luta e quem não luta não vence. Do pouco eu fiz, muito ainda há tanto a fazer. Na vida não há impossíveis. Se queres, trabalha para um dia ter. Não falha quem não luta e quem não luta não vence. Do pouco eu fiz, muito ainda há tanto a fazer. Se queres, trabalha para um dia ter. Não falha quem não luta e quem não luta não vence. Do pouco eu fiz, muito ainda há tanto a fazer. Na vida não há impossíveis. Aê! Na vida não há impossíveis. Adorei, peruca, impossíveis. É, gostei bastante da música, gostei bastante da letra, achei muito, muito, muito boa. Gostei do ritmo, curti tudo, me diverti muito. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueçam de curtir, compartilhar e favoritar este vídeo. Além de, claro, se inscrever para não perder nenhum vídeo novo. E até o próximo. Beijo!